Nicolas Ferreira aí, irmão. Glória a Deus. Hoje o negócio vai ficar, vai pegar fogo e vai ficar estreito. Nicolas, vem aqui em nome de Jesus. Vamos aplaudir Jesus pela vida do Nicolas. Aleluia! Muito bom estar com você aqui. Aí, pastor André te mandou um abraço, pastor Eduardo te mandou um abraço e disse que é uma honra poder receber você aqui na nossa casa, na Lagoa Alphaville. Irmão, estende suas mãos para cá. Aqui você não está só diante de alguém que tem feito política com excelência. Você está diante de alguém que tem propagado o reino de Deus com intrepidez de palavra, irmão. Alguém cheio do Espírito Santo, ninguém detém. Espírito Santo, nós somos gratos a Ti pela vida do Nicolas. Nós somos gratos a Ti pela chamada dele, Pai. Obrigado por ter levantado ele na nossa nação. Obrigado por ter inspirado ele, Pai eterno. E obrigado porque ele disse sim a isso, Pai. Pai, nós como igreja agora o cobrimos. Nós como igreja agora o abençoamos. Como família de fé agora o apoiamos, Pai. Cobre a casa dele, cobre o lar dele. Cobre agora, Pai eterno, os familiares, Pai. Senhor Jesus, continua dando sabedoria, continua dando autoridade, graça. Senhor Jesus, continua, Pai eterno, sustentando com suas fortes mãos, Pai, para que ele siga sendo uma voz não só na nossa nação, mas em outras nações da terra. Não só sobre jovens, mas sobre tantas outras faixas etárias, Pai. Que pessoas se levantem também, Pai, inspiradas, Pai, por aquilo que o Senhor está fazendo nele, Pai. Em nome de Jesus, quem diz amém aí? Quebra tudo, meu irmão. Graças, paz, irmãos, amém? Fica de pé, porque o Espírito Santo está aqui, irmãos. Eu tirei a blusa, não é de calor só não, que eu sei que o Espírito Santo está aqui. Feche seus olhos, vamos orar mais uma vez. Senhor, a Tua presença aqui é a mais importante. Sem o Senhor, ó Pai, tudo isso aqui, ó Deus, fica em vão. Eu te peço, Espírito Santo, que o Senhor venha libertar almas aqui nessa noite. Eu te peço, ó Pai, que o Senhor venha abrir os olhos, venha abrir a mente, ó Deus, a alma, o coração de cada um que está aqui, Senhor. Que a gente possa ouvir, ó Pai, não aquilo que a gente deseja, mas aquilo, ó Pai, que o Teu Espírito Santo preparou aqui nessa noite. Eu me coloco aqui, ó Deus, como um servo, ó Pai. Um servo que é pó, um servo que é falho. Mas um servo, ó Deus, que compreendeu, ó Deus, que a Tua missão é muito maior, ó Deus. Eu te peço que o Senhor venha levantar homens, ó Deus, e mulheres aqui hoje, ó Pai, para poder transformar, ó Deus, essa cidade, transformar esse estado, transformar essa nação. E que um evangelho, ó Pai, que confronta, ó Deus, um evangelho, ó Deus, que nos traz, nós somos luz e sal dessa terra, venha fazer, ó Deus, presente aqui nessa noite. Que o Senhor, ó Deus, venha estar aqui em todos os momentos. Que pessoas, ó Deus, possam aceitar a Jesus hoje. Já vai preparando os corações, ó Deus, vai preparando as almas, fazendo aquilo, ó Pai, que somente o Senhor consegue fazer, que é, Senhor, em nome de Jesus, ir na divisão da alma e do espírito e convencer do pecado, da justiça e do juízo. Esse é meu desejo, ó Pai, que nós olhemos, ó Deus, não para o outro, mas olhamos, ó Deus, para dentro de nós, ver aquilo que nós possamos, ó Deus, mudar. Que Teu Espírito Santo tenha vontade total, liberdade total entre nós. Nós te agradecemos e te louvamos mais uma vez com as palmas em nome de Jesus. Amém. Nós consagramos ao Senhor, ó Pai. Pode se assentar, irmãos. Irmãos, estou muito feliz de estar aqui. Já quero agradecer aqui e pedir perdão pelo atraso. Foi uma loucura hoje de manhã lá em Juiz de Fora com o presidente. Depois a gente pegou um trânsito zaço para chegar aqui em São Paulo. A gente que é de BH, a gente é meio roceiro, sabe? A gente não está acostumado com tanta rodovia. Mas a gente demorou um pouquinho para chegar aqui, mas nós chegamos. E antes de mais nada, irmãos, quero agradecer também, né, como um bom neto, né, de assembleiano, a oportunidade, né, agradecer ao pastor André Valadão, agradecer aqui aos pastores dessa igreja. Muito obrigado mesmo por me receber aqui. Eu sei que o seu tempo ele é valioso, assim como o meu tempo também é valioso. Então, se você tirou, né, um tempo para poder estar aqui, é que Cristo, ele quer falar algo de importante com você. Amém? Amém. Abra a sua Bíblia aí, irmãos, em João, capítulo 18,
Ah, beleza. Que livro é esse aqui? Uai, que livro é esse aqui, irmão? Ah. Irmãos, eu não sei fazer jabá, sabe? O Silas Malafaia é incrível, ele fala, todo mundo sai comprando, mas eu não tenho essa unção de venda, né? Eu não sou o Ricardo Eletro. Mas, irmãos, está aqui com muito carinho, o livro vai ser vendido hoje aqui. Abençoar o nosso ministério. É meu primeiro livro, chama O Cristão e a Política, Descubra Como Vencer a Guerra Cultural. Eu escolhi Daniel na Cova dos Leões, porque Daniel, muito embora ele foi retirado de Jerusalém, colocado na Babilônia, que é uma cultura, né, completamente diferente. A cultura foi diferente, mas o caráter do reino ele permaneceu. Então que você não somente conte a história de Daniel, mas você tenha a disposição de ser um Daniel, amém? Então está ali disponível hoje. Mas vamos para o livro que importa. Vai para a Bíblia aí, João capítulo 18, versículo 36. Nós vamos ver aqui, irmãos, uma passagem onde Jesus está diante de um político, né, que se chama Pilatos. João capítulo 18, versículo 36. A Bíblia vai contar aqui uma passagem onde Jesus está perante Pilatos, e Pilatos ele faz uma pergunta para Jesus Cristo, que talvez você já ouviu aí durante o decorrer da sua vida. Quem achou aí, dá um amém. Diz o seguinte: respondeu Jesus: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, lutariam os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora o meu reino não é daqui. Disse-lhe, pois, Pilatos: logo tu és rei? Jesus respondeu: tu dizes que eu sou rei. Eu para isso nasci e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve a minha voz. Disse-lhe Pilatos: o que é a verdade? Pode fechar a sua Bíblia e voltar a sua atenção para cá. Muitas das vezes, talvez você já ouviu essa pergunta na sua escola, na sua faculdade, no seu trabalho, de o que é a verdade? Afinal de contas, existe uma realidade? Por que você prega a Bíblia e diz que é verdade? É verdade para você. Quem diz que é verdade para mim? E essa pergunta não foi feita de agora, nos tempos modernos. Pilatos, há 2000 anos atrás, fez essa pergunta para a verdade em carne e osso, que era Jesus Cristo. E Pilatos ele estava numa posição de tomar uma decisão. Ou ele condenava Jesus Cristo, ou ele absolvia ele de uma condenação injusta. Porque eles tentaram achar ali algo para poder condenar a Deus. E a única coisa que eles conseguiram ali encontrar foi que ele estava se autoproclamando rei. E ele falou: opa, blasfêmia, condene-o, crucifique-o. E Pilatos fez o quê? Ele absolveu Jesus, sim ou não? Não. Ele simplesmente tomou uma posição nem de condenar, entre aspas, nem de absolver. Ele lavou as suas mãos. Então ele fez o quê? Olha, faz o que vocês quiserem com Jesus. Eu lavo as minhas mãos e não quero tomar uma posição. Mas quando você deixa de tomar uma posição, você está tomando uma posição que é a de omissão. Ou seja, Pilatos tentou tomar uma posição de neutralidade impossível diante de Jesus Cristo, e isso culminou com que o mundo fizesse o que quiser com Jesus. Trazendo para os dias de hoje, quando a gente escuta falar sobre política, o que que rapidamente vem na sua mente? Seja sincero. Quando fala sobre política, o que que vem? Corrupção, o que mais? Ladrão, obrigado, viu? Quem disse ladrão aí? Show de bola, esse foi sincero mesmo, né? Que mais? Que? Influência, legal, que mais? Nicolas, amém, mas... tá bom. Geralmente vem coisas negativas na nossa mente, irmãos. Corrupção, lavagem de dinheiro, pessoas que aparecem de 4 em 4 anos, depois não cumprem suas promessas, e isso foi machucando a gente, principalmente os cristãos. Pessoas que utilizaram do evangelho, depois chegam lá e se tornam outra coisa, ou senão aparece um escândalo de corrupção. E isso acabou fazendo com que a gente não discutisse política. A gente falou: olha, política é do capeta. O que o capeta fez? Obrigado, pegou para ele, né? A TV é do Satanás. O que Satanás fez? Obrigado, pegou a TV para ele. E assim a gente deixou de influenciar vários campos que a gente, na verdade, deveria estar influenciando, não deixando o mundo influenciar. Mas política não é somente uma expressão partidária, eleições, políticos, uma expressão ideológica: ah, sou de A, eu sou de B. Não. Política significa influência. E o que que isso significa? Você tirar uma essência que está dentro de você e transportar isso para dentro de outra pessoa. A pergunta que eu quero que fique na sua mente hoje é: quem eu estou influenciando e o que está, quem está me influenciando? Então, quando a gente fala sobre política, nós somos bombardeados durante
o nosso dia inteiro. Por exemplo, não sei se vocês conhecem uma cantora chamada Anitta, né? Não sei se você já ouviu falar. E aí, acaba que, vou fazer uma pergunta para vocês, a Anitta, ela tem um cargo político? Não, mas ela exerce influência. Ou seja, ela acaba fazendo política, por quê? Ela acaba influenciando. Aí você pergunta, vocês conhecem um cara que chama Felipe Neto? Não sei. Você não conhece, não precisa procurar não. Né? Mas ele existe. E você fala, Felipe Neto é deputado? Não. É vereador? Não. É presidente? Não. Mas ele influencia, ou seja, ele está fazendo política. Então a política, ela nem sempre vai aparecer para você como um político de fato. Vai aparecer de outras formas e como forma de influência. E quando a gente olha para o campo bíblico, em Efésios, a Bíblia fala que existem artimanhas do diabo. Ou seja, o diabo ele tem artimanhas até chegar em você. Então, se existe um inimigo, nós estamos em guerra. Surpresa. Se você não sabia que você está em guerra e que existe um inimigo, você não entendeu ainda o que é o cristianismo. É uma guerra constante contra o mal. E o que eu quero dizer com isso? Quando você deixa de influenciar, não vai ficar vazio esse local. Outra pessoa vai falar, mas nunca vai ficar vazio, lembre-se disso. Então o que aconteceu? Nós deixamos de falar sobre sexualidade no púlpito. O que aconteceu com as crianças? Ficou vazio a mente delas? Não. Foram ocupadas por outra coisa. Deixamos de falar sobre combate às drogas, sobre legalização das drogas, sobre ideologia de gênero, sobre ativismo LGBT, sobre comunismo, socialismo, por quê? Porque, irmãos, local de igreja não é local de falar isso. Só que, quando a gente criou um púlpito silencioso sobre essas coisas, nós acabamos gerando uma igreja omissa. Sabe o que isso quer dizer? Você pode ouvir falar sobre tudo isso de um professor que não conhece a Cristo. Mas você não pode ouvir isso, por exemplo, de um pastor, de uma pessoa que ama a Cristo. Sabe o que isso quer dizer? Nós estamos com medo de sermos cancelados. A gente está com medo de tomar posições, porque afinal de contas, se nós somos imitadores de Cristo, o final de Cristo foi o quê? Foi o quê? Foi ser colocado numa cruz, lembre-se disso. Os discípulos também aconteceram a mesma coisa. Foram perseguidos, Pedro foi colocado de cabeça para baixo numa cruz. E aí você fala, não, eu sou o imitador de Cristo. Você tem noção do que é isso? Lutero fala, olha, se, ou Spurgeon, se eu não me engano, fala, olha, se te condenarem por ser cristão, eles vão achar provas suficientes para isso? Você fala, putz, e aí? Será que eu estou sendo cristão de fato? E aí olha o que tem acontecido hoje. A gente deixou de viver Romanos 12, 2, que diz o quê? Mas não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos através da renovação da vossa mente. Então, peraí, nós somos então mente? Sim. Nós somos um ser tricotômico, corpo, alma e espírito. Como nós alimentamos o nosso corpo? Ah, tem gente que come aqui, né, irmãos? Tem gente que come e não está falando que come. A gente come, né, pão de queijo, doce de leite, goiabada, queijo, pão de queijo. Eita glória, achei uma que gosta de pão de queijo. Glória a Deus, né? Como a gente alimenta o nosso espírito? Oração, jejum, Bíblia. Agora, como nós alimentamos a nossa alma? Aí que está, Nicolas, eu nem sabia que eu tinha uma alma, né? Irmãos, C.S. Lewis, ele fala que você não é um corpo que tem uma alma. Você é uma alma que tem um corpo. E como nós vamos alimentar a nossa alma, afinal? Através do conhecimento, sabedoria. Salomão falou, olha, corra atrás do ouro e da prata como aquele que corre atrás do conhecimento como aquele que corre atrás do ouro e da prata. O que isso quer dizer? Que é algo precioso, é algo valioso para nós. Agora, não precisa me responder, mas para pensar no último livro que você leu. Tirando a Bíblia, irmãos, né? Tirando a Bíblia. Um outro livro. Nossa, Nicolas, o último livro que eu li foi Rapunzel. Irmãos, está na hora de dar uma atualizada nesses livros aí, né? Talvez a sua alma esteja preguiçosa, né? Morta, está sedenta, está ali, ó, sedentária, por quê? Você não alimenta ela com conhecimento. Você fala, ah, mas deixa isso para o pastor, deixa isso para o Nicolas, deixa isso para os outros, que está na linha de frente, isso não vai chegar até mim. Aí sabe o que aconteceu? Talvez a sua alma esteja morta, e quando você não alimenta ela, você pode gerar morte na vida do outro, sabia? Sabe por quê?
vai chegar alguém perto de você numa sala de aula e vai falar assim: aqui, eu estou grávida, mas só de 12 semanas, eu posso abortar? Você não sabe. Afinal de contas, você não alimentou a sua alma. Você está muito mais preocupado em vir na igreja para sentir arrepio do que ter transformação de mente. Aí você fala, não, né? Não. Não quero saber sobre isso, né? Não quero saber sobre isso. Aí o que pode acontecer? Essa menina vai ficar vazia o pensamento dela? Não vai. Ela vai em outra pessoa. E aí pode chegar, infelizmente, chegar na vida de uma pessoa que é feminista e fala, não, é só um aglomerado de células, pode matar, não tem problema não. Ou você não pode tomar qualquer coisa aí, que está tudo bem. Acabou que a sua omissão gerou morte. Porque a sua ação pode gerar vida. Você pode falar sobre Jesus na vida de uma pessoa e salvar uma criança, pode salvar a vida dela, ela encontrar a Jesus, mas a sua omissão também pode gerar morte. E hoje, quando a gente olha sobre o Evangelho, a gente fala, opa, peraí, então quer dizer que eu tenho que influenciar também nesses campos. Eu não estou dizendo para você sair daqui e se candidatar a alguma coisa, eu estou dizendo que a influência faz parte de todos nós como cristão. Se você é um cristão que não influencia ninguém, quer dizer que você enche o seu copo, que é vir na igreja, mas você não transborda. Você é um cristão que luta para poder ficar dentro da igreja. Isso não é cristianismo. Isso é uma luta para poder se manter na igreja. Você acha que Jesus morreu para manter você dentro da igreja só? Não. Jesus morreu, ressuscitou para você transbordar, para você influenciar pessoas. E sabe o que está acontecendo? O mundo está influenciando muito mais a gente do que a gente está influenciando eles. Já percebeu que lança uma moda lá fora, entra dentro da igreja? Eles falam de um jeito, a gente fala do mesmo jeito. Eles se vestem de um jeito, a gente veste do mesmo jeito. Eles lançam um ritmo de música, a gente lança o mesmo ritmo de música. Sabe o que eu estou querendo dizer com isso? Afinal de contas, quem está imitando quem? Se nós estamos querendo imitar a Cristo, você não pode buscar a aprovação de todas as pessoas. E aí, sabe o que está acontecendo? Antigamente, a pessoa que entrava ali por aquela porta, ela entrava e ela entendia que ela ia receber um confronto e ela seria transformada. Hoje em dia, a pessoa entra aqui e você fala, entra do jeito que você está e fique do jeito que você quiser. Então, hoje eu não estou aqui, infelizmente, eu gostaria de estar até feliz, num sentido. Mas eu não estou, sabe por quê? Porque a gente não está no tempo de comemorar nada. Que guerra que nós estamos ganhando? Quantos adolescentes nós estamos ganhando? Quantos jovens nós estamos perdendo para as drogas? Quantos jovens nós estamos perdendo para a ideologia de gênero? Para o ativismo LGBT? Quantas meninas que não conhecem a Cristo e são enganadas com uma ideia de que não, ser mãe é horrível, sendo que a Bíblia fala que filhos são herança do Senhor? Afinal, qual guerra que nós estamos ganhando? Que tipo de avivamento é esse que a igreja está tendo que não muda caráter? Que chega dentro da igreja e fala, não, Deus, minha mente e minhas regras. Eu posso ser cristão e posso ser de esquerda. Parabéns, isso é uma bola quadrada. Ou você não sabe nada sobre socialismo, não sabe nada sobre cristianismo. O que eu estou querendo dizer? Que aquela porta ali está proibida a entrada de esquerda? Não. Aqui é um local de pessoas imperfeitas. Pessoas que falham, pessoas que reconhecem que são pó. Mas a igreja é aberta a todos, amém, irmãos? Mas não é aberta a tudo. O que isso quer dizer? Que se existe algo que está deturpando o nosso evangelho, nós, assim como o evangelho no Efésios capítulo 5 diz, nós temos o dever de denunciar as obras infrutíferas das trevas. Nós temos esse dever. E talvez você não entendeu que você é luz e que você é sal. Spurgeon fala o seguinte, olha, você não é o caramelo da terra, você é o sal. As pessoas não querem te engolir, as pessoas querem te cuspir. Então hoje nós vamos ver uma guerra que nós estamos vivendo, talvez você não esteja atento a isso. O meu coração, todos os dias, ele fica inconformado com as coisas que estão acontecendo. Porque enquanto a gente faz um evento aqui, lá no mundo eles fazem 50. Enquanto está rolando um culto desse aqui, está rolando um monte de baile funk lá fora. E sabe o que acontece? O seu coração não se comove com isso. Sabe o que isso quer dizer? Nós cristãos não estamos impressionando ninguém mais. Por quê? Nós estamos querendo ser igual a eles. Onde estão as pessoas que vão até os lugares mais escuros da terra para poder retirar essas pessoas, por exemplo, das drogas, tirar as pessoas ali de uma crise de identidade sexual, de tirar uma pessoa que está querendo abortar e salvando essas pessoas? Onde estão as mulheres dentro da igreja que fazem um trabalho pró-vida para impedir que mulheres morram fazendo aborto e matando, inclusive, suas crianças? Mas não.
A gente está preocupado em saber se o louvor foi bom, se teve fumaça, se teve luz, se a música gospel está estourando. Deixa eu te falar, Jesus não te trouxe aqui para poder você fazer suas vontades. Jesus te trouxe aqui para fazer a vontade dele, e a vontade dele inclui você fazer guerra contra esse mundo. Então hoje eu quero te confrontar, mas com amor, sabe por quê? No tempo que eu mais cresci na minha vida foram os momentos de confronto. No local de conforto você não vai crescer. Se você quer ficar forte, você vai para uma academia. E o que acontece na academia, irmãos? Choro, ranger de dentes, né? É triste. Nunca mais eu vou voltar nesse negócio, né? Aquele exercício que faz assim, irmãos. Irmãos, esse negócio dói aqui umas duas semanas. Que eu tenho certeza que Satanás, ele não inventou nada não, mas isso ele criou. Ele falou, eu vou criar o abdutor para matar e mostrar que você é pó, entendeu? Irmãos, a academia é isso. Só que o que acontece? Gera uma microlesão no seu músculo, e o que acontece com o seu músculo? Ele cresce. Ou seja, a dor, ela gera crescimento. O que eu quero trazer para vocês aqui hoje é que existem pessoas que estão alimentando a nossa alma e você não está percebendo. A gente tem, por exemplo, lá atrás, você tem um barbudo, não é esse que você está pensando, não. É outro barbudo. Oh, graças a Deus, é outro barbudo. Chamado Karl Marx. Nicolas, você vai falar de Karl Marx rapidamente. Lá no Manifesto Comunista, capítulo 2, está aqui? Opa, está aqui. Diz o seguinte, abolição da família, olha isso. Até os mais radicais se assustam com esse propósito infame dos comunistas. Aí ele continua. Sobre quais fundamentos se assenta a família atual, a família burguesa? Sobre capital, sobre proveito privado. Em sua forma completamente desenvolvida, a família tradicional é uma burguesa e existe somente na burguesia. Para quem não sabe, irmãos, eu nasci numa favela lá em BH chamada Cabana do Pai Tomás. A gente não era uma família burguesa, mas nós tínhamos família. Porque a instituição família não foi criada por Karl Marx, foi criada por Deus. Então, se alguém está querendo abolir a família, e vai lá, pesquisa, está no Manifesto Comunista, capítulo 2, você vai abrir e você vai ler. Se alguém está querendo destruir a família, a gente não pode andar de mãos dadas com uma ideologia que prega isso. O meu pai, por exemplo, nasceu no Buraco da Coruja, é uma favela lá de Belo Horizonte. Só pelo nome, dá para ver que não é um local tão legal de morar. Nem a coruja está lá mais, irmãos. Porque é um ambiente assim, é hostil, né? Inclusive a casa onde meu pai morava, agora eles demoliram ela e graças a Deus hoje é uma igreja. Então assim, glória a Deus, né? Onde você colocar a planta dos seus pés ali vai ser mostrado o reino de Deus. E aí você olha e fala, tá, mas o que esse cara influencia na minha vida dia a dia, Nicolas? Basicamente ele trazia uma revolução armada. Só que hoje, ninguém chega para você e fala assim, você tem que ser a favor do aborto, senão eu vou te matar. Quer ver? Quem que é estudante aqui? Levanta a mão. Alguém já apontou uma arma na sua cabeça dentro da escola? Se sim, irmãos, vamos fazer um boletim de ocorrência. Mas assim, tomara que não, né? Amém, não. Mas levanta a mão de novo, você que é estudante. O que que acontece quando você dentro de sala de aula fala assim, ó, eu sou contra o aborto? O ET é a gente, né? Que está querendo salvar uma criança. E o normal é o cara, as meninas que estão querendo matar uma criança, né? Eu lembro, inclusive, esse trem de ET, né? Que na minha faculdade, quando, sei lá, ia para alguma confraternização de sala e tal, eles falavam comigo assim, deixa eu te falar, você bebe? Aí eu, não. Aí, você fuma? Eu, não. Você sai transando aí e tal? Não. O que você faz? Eu como. Vou para a igreja. Depois eu como. Eu vou para a universidade, jogo bola. Depois eu como. Né? A vida do cristão, irmãos, é comer, igreja, trabalho, dormir e repete. E tá top. É melhor você ser aí um careta pro mundo, mas ir pro céu, do que ser um descoladão e ir pro inferno. Né? É melhor, é melhor. É melhor. Aí. E eu lembro que eu era tratado como um ET, irmãos. Tipo, nossa, olha ali o ET. E eu tô assim. Aí eu parei para pensar, o que que significa ET? Um extraterrestre, alguém que não é dessa terra. Então, somos todos ETs. Amém? Somos todos ETs, irmãos. Depois você posta uma foto daqui e marca, hashtag, somos todos ETs. Ninguém vai entender nada. O pessoal vai falar, como assim você é um ET, irmão? Né? Você está falando de quê? Não, você fala, eu te vou te explicar daqui a pouco. Aí você explica para ele, né? Agora, por que eu quis dizer isso?
Porque hoje não é mais através de algo armado que eles te convencem a fazer ou não fazer algo. Eles vão não trabalhar através de armas, mas através de uma revolução cultural. Então, existem algumas pessoas que trabalharam, estudaram para poder modificar sua mente. Porque enquanto a Bíblia fala, olha, os filhos das trevas são mais prudentes do que os das luzes, muitas vezes a gente não acredita nisso. E de fato eles são. Enquanto a gente está preocupado com várias outras coisas, eles estão lá, dentro das universidades, criando teses, criando métodos científicos mentirosos para poder te enganar. Então, isso teve dois passos que eu quero mostrar aqui para vocês. Primeiro foi a escola de Frankfurt. Talvez você já ouviu a frase, faça amor, não faça guerra. Inclusive já passou numa propaganda da Axe, né, de desodorante e tal. O cara tipo ia para a guerra e não. Passava o desodorante, né, e vamos para o amor. Só que o que isso significa de fato? O que essa frase traz? A esquerda ela tem muitas frases que parecem serem boas, agradáveis, mas ela esconde um perigo muito grande por detrás. O que isso quer dizer? Nessa época aqui, por exemplo, que era a época da revolução sexual, nos anos ali 60 nos Estados Unidos, que foi uma nação fundada, né, por pessoas cristãs, você tem ali uma modificação da cultura. Então, num país onde era cristão, você tem, nesse período, pode passar por favor, depois de pouco tempo, você tem ali a luta pela legalização do aborto, você tem aumento de consumo de drogas, você tem aumento de divórcio, de DSTs, aumento de aborto, isso na nação mais cristã do mundo. Como que isso aconteceu? Como é possível? Será que um livro pode mudar a cabeça de uma pessoa? Irmãos, a Bíblia é o quê? Exato. Ou seja, eles vão utilizar a mesma coisa. Por quê? Caso aconteça uma guerra hoje, suponhamos que um cara careca aí, sei lá, que tem uma cabeça parecida com um ovo, não vou falar para eu não ser preso, né? Ele chega e fala assim, ó, a partir de hoje, WhatsApp, Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, tá cortado, ninguém vai usar isso mais. Alguns vão dar AVC, né? Porque eu não vivo sem isso, né? Meu Deus, tem que rolar lá o negócio, né? Vai morrer. Mas, irmãos, a gente perde a capacidade de, muitas vezes, eles se expressar, desconectar uns com os outros. Então, os vídeos, por exemplo, que eu já fiz, se derrubar a minha conta, perdi tudo. Se derrubar a sua conta, não tem como mais. Mas o que mantém numa sociedade, uma cultura? A produção literária. Ou seja, pode acontecer como aconteceu, por exemplo, em Cuba, né? Deles até mesmo queimarem livros para poder não ter, para destruir a cultura de um país inteiro. Mas é mais difícil queimar um livro, né? No sentido de achar todos os livros que tem por aí, porque não é muito rastreável. Agora, o que eles fizeram? Se reuniram para poder modificar a sua mente e a sociedade através da cultura. E eles tiveram ajuda, pode passar, de um cara chamado Antônio Gramsci. Eu não sei se você nunca ouviu falar desse cara, mas eu costumo dizer que se você nunca viu, né? A foto de Satanás em 3x4, tá aí, ó. Ah, Satanás, quem é? Lagoinha Faville, Satanás, Lagoinha Faville, né? Com esse cabelo de repolho aí, ele conseguiu fazer muita coisa. O que, que ele fez? Ele foi para dentro ele foi preso por Mussolini, chegou dentro da cadeia, ele começou a pedir vários livros. Queria dar uma de Paulo, né? Mas da Chopin, né? Nunca serão, nunca. Aí ele começou a escrever um monte de coisa sobre cultura, educação, pedagogia e tal, que hoje é um volume de 8 volumes, que chama-se Cadernos do Cárcere. O que ele tratava lá? Ele falou, gente, vocês estão chegando como Stalin fazia, né? Chegando ali num país, matando o cristão, mas está só fortalecendo os caras. Por quê? Morrer para nós é lucro. E aí, quando perseguia a igreja durante toda a humanidade, o que aconteceu? A igreja crescia. Por quê? Porque no momento de confronto que a gente cresce. Então, não adiantava matar um cristão, porque a gente ia para dentro, né? Eles, no caso, iam para debaixo dos porões, a igreja crescia. Por quê? Porque, olha só que interessante, já percebeu que no Império Romano, por exemplo, todo mundo falou, meu Deus, agora eles vão dominar tudo. O que aconteceu? Caíram. Chegou lá o Império Otomano, agora vai, hein? Vai dominar tudo. Caiu também. Aí chega o Hitler, fala, agora nós vamos dominar a Europa inteira. O que aconteceu? Caiu também. Qual foi a única coisa que é perseguida desde sempre e nunca caiu? A igreja. E por quê? Por quê, irmãos? Pode aplaudir o Senhor. Olha que incrível. E por que nunca caiu? Porque você é bonito, porque você é lindo, maravilhoso, porque você vem para o culto cheiroso igual o Neymar, meu amigo, inclusive.
Saudades. E aí você fala, por que que a igreja permaneceu então? Porque foi Jesus que nos prometeu: eu edificarei a minha igreja. Ou seja, por mais que as portas do inferno não prevaleçam contra a igreja, nós precisamos entender que o nosso inimigo, ele rodeia ao nosso derredor como um leão buscando a quem possa tragar. Ou seja, você está em guerra. E quando você não entende seu inimigo, você não sabe quem ele é, é muito difícil lutar contra um inimigo invisível. Onde ele está, afinal de contas? Sabe o que ele fez? Nós vamos lutar não através das armas, mas vai ser através da cultura. Então, como nós vamos fazer isso? Não ganhando o topo da sociedade, nós vamos ganhar as bases. Talvez você já viu isso no seu dia a dia. O presidente é um presidente de direita, mas quando você entra dentro de uma federal, quem é o presidente lá dentro? Não é ele. Quando você entra dentro de uma sua sala e tem lá uma matéria sobre sociologia, o que eles estão pregando? Sobre filosofia. Então, peraí. As coisas estão ao nosso derredor, sem a aparência de política. O que esse cara fez? Ele deu muito mais valoração a uma pessoa que influencia não como um político, mas que influencia sem ser um político. Ele dá um exemplo no livro dele de um locutor, por conta da época. Mas hoje a gente pode trazer para vários outros meios. Por exemplo, hoje quando você abre um filme e vai ver um filme, sei lá, de comédia que seja, sempre vai ter o quê? Uma cena de sexo. Em qualquer filme que você abrir hoje, em qualquer seriado da Netflix, se você tiver hoje, vai ter uma cena de sexo. Se você abre o TikTok, o que que tem lá? A cada 10 posts, 9 são de meninas seminuas. Inclusive meninas novas e com uma sexualidade precoce, que a gente chama isso de soft porn, né? É um pornô, digamos, mais leve, que você fica consumindo aquilo dali sem perceber que o quê? Está fazendo política em você, está influenciando. Quando você, por exemplo, ninguém abre aqui novela, né, irmãos? Amém? Sei. Aí você clica lá sem querer, ligou a televisão e abriu na Globo, pela 20ª vez no mês, né? Sem querer. Aí clicou. Aí tá lá uma novela da Globo. Aí você tá vendo lá, aí o traficante da novela é o Cauê Raymond. Irmãos. Eu nasci na favela, eu nunca vi o Cauê Raymond na favela. Né? Eles tentam romantizar o crime, né? Como se o traficante fosse o cara mais descolado, irmãos. Favela não é isso que você está pensando, não. Favela, sabe o que é? É uma minoria barulhenta que fica na frente das portas da sua casa, fumando maconha, talvez ali botando um monte de fumaça dentro da sua casa, com baile funk, sem trabalhar no outro dia, atrapalhando os trabalhadores. Lá na cabana, por exemplo, você tem drive-thru de droga, irmãos. Você tem que entrar lá, ficar parado, até passar os carros. Olha que loucura! E eles ficam romantizando o crime. A rainha lá do baile, lá da favela, na novela da Globo, né? É a Juliana Paes. Irmãos, não é? E aí você fala, tá, mas isso me influencia como? Quando você for tomar uma decisão, você vai ter que tirar de algo que está te alimentando. O que está te alimentando? Você vai falar assim, opa, vou arranjar uma varoa para poder casar. Agora eu vou casar. Aí beleza. Aí você vai lá no seu direct. Cadê as verificadas, né? Você vai no seu direct. E uma coisa legal, irmãos, que eu aprendi. O diabo nunca aparece para você como o diabo. Então suponhamos que você aí entra no seu direct e está lá uma mensagem assim da Megan Fox. Escrito assim, good night. I wanna see you tonight. Você fala, quê? A Megan Fox está dando em cima de mim? Isso só pode ser o quê? Satanás! Não pode ser outra coisa. Você já fica atento, já chega lá, bloqueia e fala, meu Deus, eu entendi. É o diabo. Mas suponhamos que você tem uma outra, que fala assim, boa noite, irmão. Você fala, opa, falou irmão, é crente. Aí você vai lá no perfil da fulana. Clica lá no perfil da fulana e tá lá assim, cristã. Eu sei, opa, viu? Cristã. Embaixo tá lá assim, ó. 23 anos, opa, tá na faixa. O tamanho, né? Do meu pé. Aí embaixo do 23 anos tá assim, geminiana. Você fala, quê? Mas tava indo tão bem. Agora, que cara, ascendente em lua. Você falou, meu Deus do céu. Aí você vai nas fotos, vamos nas fotos. Aí tá lá, né? Seja forte e corajoso. Opa,
Josué 1:9, essa é a minha varoa, né? E tá lá no meio da balada assim, ó. Você fala, meu Deus, meu Senhor, me ajuda, por favor, né? Você fala, meu Deus do céu, mas você fala assim, não é nem tão pra lá, nem tão pra cá, então não é o capeta, mas é o capeta. Ou seja, o que eu quero dizer, as coisas ao nosso derredor na cultura não vai aparecer para você, por exemplo, com a foice e martelo. Talvez você fale assim, nossa, meu filho não é de esquerda, eu também não sou de esquerda, não, você está doido? Apoio a Lula, PT, eu não sou disso não. Mas talvez você é a favor do aborto em alguns casos. Toma cuidado, de onde está vindo essa sua influência? Ah, mas eu não concordo muito com essa coisa do homem ser o cabeça. De onde você tirou isso? Eu ser submissa? Ih, meu filho, meu sobrenome é Rochelle, né? Você está doido? Né? Aí eu paro e falo, meu Deus, todo mundo odeia Cristo, está influenciando mais essa menina do que a Bíblia, né? Aí você para, nossa, então quer dizer, então a gente está numa guerra invisível, onipresente e silenciosa. Sabe o que isso quer dizer? Você não vê nem escuta, mas ela está em todos os lugares. E aí você fala, não, está tudo bem. Não está tudo bem, irmãos, o bicho está pegando. O primeiro, por exemplo, que tem influenciado muito a sua alma, se chama ativismo LGBT. Antes de falar a respeito disso, eu tive uma experiência aqui em Campinas, inclusive, onde eu fui falar num evento conservador, e eu falei, porque os homossexuais, eu falei, opa, homossexuais não, os ativistas LGBT buscam isso, isso e isso. É muito bom a gente fazer essa diferenciação, tá? Porque o homossexual, ele busca uma aceitação, o ativista LGBT busca uma imposição. Ou você concorda comigo, ou senão você é um homofóbico. E depois que eu terminei de dar essa palestra, uma homossexual veio até mim, em prantos, chorando, falou, Nicolas, você não tem ideia o que você fez por mim e pelas pessoas, porque eu sou uma pessoa que apoia o presidente Bolsonaro, e mesmo dentro do meio da comunidade LGBT, eu sou deixada de lado, porque eu tenho uma posição diferente da deles, eu não concordo do que eles fazem. E aí ela me abraçou e falou, obrigado de verdade, porque eu vejo Cristo em você, eu vejo amor, eu tenho essa dificuldade, mas me coloquei à disposição dela, sabe? Falei, ó, me coloca à disposição para orar por você, para tirar suas dúvidas, para, sabe, Deus tem um plano perfeito para você. O que isso quer dizer? Nós temos que chegar com as pessoas como Cristo chegou, com a graça e com a verdade, amém? Chegue primeiro com a graça com essa pessoa, mas nunca deixe de dizer a verdade, porque a verdade ela tem um atributo que está em João, que é, conhecereis a verdade vos libertará. Muitas das vezes você está com tanto medo de perder seu amigo, colega, parente que é homossexual, que você não fala mais a verdade para ele. Sabe o que você está fazendo? Impedindo com que ele seja liberto, porque a verdade liberta. Aí você fala, não, mas se eu falar isso, ele vai me sentir um pouco intolerante. Irmãos, a verdade ela é confrontadora. O evangelho por si só ele é confrontador. A Bíblia diz o quê? Olha, você, por exemplo, no momento da ceia, você deve olhar para você, fazer um autoexame, e se você tomar de forma indigna, você vai ser culpado de forma indigna. Ou seja, o evangelho diz respeito a você olhar para dentro de você. O que está acontecendo hoje? Como as pessoas não alimentam a sua alma, elas não conseguem mais explicar a sexualidade de forma com que as pessoas entendam sobre isso. Sabe o que isso quer dizer? De que o mundo ele entende a sexualidade de forma diferente da gente. E tá tudo bem. Loucura se eles entendessem da mesma forma que nós. Só que existem pessoas com finalidades, propósitos, que é para poder distorcer aquilo que Deus criou de mais magnífico, que é você. Sabe por quê? Porque nós somos a única criação, imagem e semelhança de Deus. O que isso quer dizer? Que o diabo ele vai querer te atacar também nisso. Talvez isso não seja algo que aflore em você, você tem dificuldade. Mas existem muitas pessoas que pode ocorrer isso. E quando você olha e fala assim, poxa, eu não vou estudar sobre isso. Você não está sacrificando, porque sacrifício diz respeito ao outro. Se você falar assim, opa, peraí, eu vou estudar sobre sexualidade aqui, para quando uma pessoa chegar perto de mim, eu vou ter condições de explicar isso para ela. Por quê? Porque se eu não explicar, não vai ficar vazio, outra pessoa vai falar. E aí pode chegar uma pessoa e falar assim, olha, não, a Bíblia ela condena a homossexualidade, mas não é bem assim. Inclusive Davi, né, com Jonatas, inclusive talvez eles até eram ali homossexuais. Paulo, talvez o espinho da carne dele seja isso, inclusive. Então, assim, não é algo que te afasta da vontade de Deus. Só que a gente precisa deixar as coisas claras. Porque, enquanto isso, o diabo vai enganando as pessoas na sexualidade. Algo que é tão precioso. Você tem noção que foi Deus que criou o sexo, irmãos? Não foi o capeta, foi Deus. E você acha que o diabo ia deixar algo tão precioso para nós, que inclusive gera uma vida?
O sexo, a finalidade dele primordial, única, não é simplesmente te dar prazer. O prazer é um bônus, é um acessório. O principal é você ter condição de gerar uma vida. Olha que loucura. E aí sabe o que, que acontece? Pessoas querem destruir isso. Eu não estou falando dos homossexuais, estou falando dos ativistas LGBTs. Só para dar um exemplo para vocês. Eu tomei um processo criminal por transfobia, porque no Dia das Mulheres eu parabenizei as mulheres. Eu posso ser preso, vocês estão rindo que não vocês, né? Tá bom. Eu sei que tá aqui. Inclusive, para quem não sabe, o JP Maia, ele fala muito sobre sexualidade. O JP tá aqui. Levanta aí, JP, rapidão. Levanta aí. Uma salva de palmas para esse menino. Porque ele tem feito a diferença de verdade. Obrigado, meu irmão. Ele fala sobre sexualidade, inclusive rouba algumas coisas dele. A gente vai fazendo isso, né? A gente tem que aprender com as pessoas, são grandes. E aí o que acontece? Eu não vou mais falar eu por mim só, né? Porque vocês estão vendo o que está acontecendo no dia a dia, a imposição deles, né? Inclusive estou tomando mais um processo. Irmãos, é tanto processo que eu nem sei mais. Mas o Ministério Público, né, através de duas vereadoras do PSOL, acabou me entrando ali numa ação no Ministério Público, porque eu denunciei que um homem estava dentro do banheiro da minha irmã, né? Talvez você pode ter parado, talvez você pode ter parado e pensado, está criando caso demais? Não. Não é para like, não. Não é para compartilhar, eleições está aí. Eu tenho certeza que esse menino fez isso para poder ganhar curtida, ganhar seguidor. Irmão, deixa eu falar uma coisa. Eu posso perder minha conta amanhã. Eu posso, pode acabar. Eu queria um dia ter um culto offline, sem transmissão, sem celular, sem nada. Sabe por quê? Para te mostrar que a indignação que a gente tem que ter, ela tem que ser muito mais do que pública, tem que ser num momento privado. Eu já era assim na época da minha escola, da minha faculdade, você não está entendendo. Então, quando eu olhei aquilo, a minha irmã veio até mim, eu fiquei indignado, sabe por quê? Porque eu sei a brecha que isso pode abrir, não somente para minha irmã, horas, mas para sua irmã, mas para sua filha e para nossa igreja. Daqui a pouco vai entrar ali um trans ali e fazer o quê? Quero entrar dentro do banheiro de uma mulher, o que, que vai acontecer? A igreja fala, não, pô, vai no banheiro seu. Uma questão anatômica, não é uma questão de gênero. Transfobia. Sabe o que, que vai acontecer? Se nós somos transfóbicos, porque nós consideramos homossexualidade pecado, então isso aqui também é transfóbico. Isso aqui não pode existir mais, não. Se você é uma pessoa que impede uma pessoa que tem um órgão sexual masculino entrar dentro do banheiro feminino, você é transfóbico, então a igreja também é transfóbica. E aí? Nós vamos esperar bater na porta da nossa igreja? Porque isso vai acontecer. Hoje eu ouvi algo muito interessante, que nós somos o sal da terra. Quando você pega uma carne e não coloca sal, o apodrecimento dela vai numa velocidade muito mais rápida, concorda? Se você coloca sal, esse processo ele é retardado, né? Ou seja, ele vai diminuindo gradualmente. O que isso quer dizer? O mundo que nós estamos vivendo, ele está caminhando para o apodrecimento. Não sabemos disso, mas nós somos sal. Então a gente pode diminuir a aceleração do mal aos poucos, mas sendo o quê? Sendo sal e não açúcar. Bota açúcar na sua carne e come. E eu quero ver o que, é que vai acontecer. Então eu quero passar só um vídeo. Eu sei que tem dois, mas eu quero só um, que é o da Comissão de Direitos Humanos. E quem é pai aqui, levanta a mão. Quem quer ser pai e mãe aqui, levanta a mão. Amém, né? Presta atenção nisso, porque vai falar sobre sexualidade infantil. Sexualidade infantil, não sou eu que vou falar. E esse vídeo tem 10 anos, de 2012, lá no Congresso Nacional. Se estiver no ponto de bala aí, pode passar. Gostaria de iniciar abordando um tema um tanto controverso, que é o da sexualidade infantil. As brincadeiras sexuais infantis também podem envolver os outros. Meninos buscando conhecer os corpos de outros meninos e meninas, e meninas buscando conhecer os próprios corpos e o de outras meninas e meninos. Então, quando meninos e meninas brincam, inclusive sexualmente, em seus corpos, tá, com outros meninos e meninas, eles não estão sendo gays ou lésbicas quando fazem isso com pares do mesmo sexo. Não é disso que se trata. Que deixem as crianças brincarem em paz. Tá? Isso as tornará adolescentes e adultos mais inteligentes e potencialmente mais perspicazes no enfrentamento e na transformação do mundo que lhes deixamos como herança. Nós temos que lutar para que esse projeto chegue no chão da escola, porque
É lá que ele tem que chegar mesmo. Trabalhar gênero e sexualidade não tem idade mínima. Na verdade, a gente está falando de questões que têm a ver com todas as faixas etárias. No ensino fundamental, a gente pode trabalhar de diferentes maneiras. Cada vez que alguém vai ao fundamento dessa cultura, que é a Bíblia, e toma a Bíblia ao pé da letra, a gente pode chamá-la de fundamentalista sem medo de ser feliz. Desde projetos fundamentalistas religiosos, esses desgraçados, eles têm um poder político de projeto que só está se consolidando. Mas eu sei que eu estou disposto a pegar em armas se preciso for. Se instalar uma teocracia no Brasil. Eu quero dizer ao Jean que estou aqui para te ajudar também na dessacralização do casamento, viu? Casamento civil igualitário vai dar muito trabalho, porque essa desgraça dessa palavra está eivada de sentimento cristão. Tem que passar pela religião. Tem que passar pela desconstrução dessa base judaico-teológica, dessa coisa que nós chamamos de teologia inclusiva, que tem que desconstruir todos esses valores mofados que nós aprendemos até aqui. Sem a desconstrução da cultura judaico-cristã, nesse sentido positivo, né? Talvez trazer uma nova, trazer um novo tipo de cristianismo, nós não vamos conseguir, nós não vamos. Não vão conseguir. Gostaria... mesmo, amém, irmãos? Mas para isso precisam que pessoas se posicionem. Depois vocês veem um documentário que chama What is a Woman? Eu tô entrando em contato com um cara para poder passar sem que o YouTube derrube, para mais pessoas conseguirem ver, mas vocês vão ficar chocados. Nós não estamos ganhando essa guerra. Escute o que eu estou te falando. Uma criança, um adolescente, perdão, para trocar de sexo lá nos Estados Unidos custa $70 mil. Isso para a indústria farmacêutica gera de lucro $1.6 milhão uma pessoa fazer isso. Porque ela tem que consumir vários remédios, tem que fazer vários procedimentos. E há uma indústria, há uma pessoas voltadas para poder fazer essa transição, né, de sexo. Só que eles não contam que não há bases científicas mostrando isso a longo prazo, as consequências de tudo isso. E os pedagogos, psicólogos, pediatras, terapeutas estão sendo formados com uma ideia igual a de Pilatos. O que é a verdade, afinal? Então, uma criança, ela pode simplesmente chegar e falar, não, eu me sinto homem. Vocês conhecem alguma criança que acredita no Papai Noel? Papai Noel existe? Não, gente. Tem um velho barbudo que usa vermelho, mas não é o Papai Noel, né? Aí eu te pergunto, a gente vai deixar na mão das crianças a nossa captação da realidade? Ela tem a percepção dela, e você não pode chegar a destruir o imaginário dela, o imaginário da criança, mas não pode ficar nas mãos das crianças a percepção da realidade, porque a percepção da realidade dela ainda não é madura. O que está acontecendo? Hoje, quando uma criança ela chega nos Estados Unidos, chega ali para um psicólogo, o psicólogo orienta ela de tipo, não, tudo bem então, você pode ser orientado, já dá remédios para essa pessoa, para ir diminuindo ali a quantidade, por exemplo, de testosterona, ou aumentando a de progesterona. Irmãos, com crianças. Vocês vão terminar de ver esse documentário, chama-se What is a Woman, tá? O que é uma mulher? E você vai ver que nós estamos perdendo isso demais. Porque ao invés de nós levantarmos pessoas dentro da igreja para estudar sobre isso, a gente está preocupado com outras coisas muito inúteis. Me perdoe dizer isso aqui, mas o mundo está ganhando demais. Nós não temos referências hoje de pessoas lá fora. William Lane Craig fala que nós somos peixes grandes, mas em lagos pequenos. A gente se conhece, mas não tem ninguém grande que influencia a igreja e o mundo. É sempre influenciando só a igreja. Mas tem peixes grandes do mundo que influenciam o mundo e a igreja. Olha que loucura. E na questão da sexualidade não é diferente. E trazendo aqui já ao mesmo tempo, meu tempo aqui está curto, mas eu vou ir rapidinho. Nós temos a ideologia de gênero, que ela vem também para poder modificar, deturpar, para trazer confusão para a sua identidade, digamos assim, sexual. O que isso quer dizer? Essa criança que está aqui, ela chama-se David Reimer. Foram gêmeos, né, que nasceram, e esse é o mesmo menino, né? E quando ele nasceu, houve um erro de procedimento de cirurgia e o órgão sexual masculino dele foi queimado.
E na época a família ficou desesperada, o que, que eu faço, né? E tinha um doutor chamado John Money, que era sexólogo, que é aí um dos pioneiros da ideologia de gênero, e orientou essa família na seguinte maneira: olha, se ele não tem um órgão sexual masculino, basta criá-lo como uma menina, que ele vai se tornar uma menina. E assim a família o fez. Então, essa criança aqui é o mesmo dessa, mas ali vestido como uma menina, e ele aqui na sua adolescência já como um menino. Ele deu uma entrevista e saiu na BBC dizendo o seguinte, pode passar aí, por favor. Era-me dito que eu era uma garota, mas eu não gostava de me vestir, comportar ou agir como uma garota, confessa David, um menino. Eu não sou um professor de nada, mas você não acorda uma manhã decidindo se é menino ou menina, você apenas sabe. Durante a infância desse menino, o John Money fez vários experimentos com esses gêmeos, colocando ali ele como uma menina em uma posição de sexo, como se fosse uma menina, e o seu irmão como de menino. Fez vários experimentos com ele. A família acabou contando para ele na adolescência o que aconteceu, e infelizmente foi trágico o fim da vida dele. Ele acabou suicidando, seu irmão também, o seu pai também. Por que eles não contam para você isso? Porque há um perigo na ideologia de gênero que muitos estão deixando de lado. Eles têm uma aparência do bem. Não, é liberdade. Seja o que você quiser. Só que existem implicações na mudança de uma realidade que ela, no final das contas, não muda à sua mercê. Por exemplo, você tem hoje pessoas que se sentem dragões, igual esse cara aqui. Assim, não é tipo assim, nossa, essa mulher feia pra caramba, ela é um dragão. Não. É uma pessoa realmente se sentir um dragão. Pode passar aí, por favor. Aí, ó. Ficou até bem parecido, né? Passa aí, para ver o antes e depois. Era um homem, inclusive. Aí, pode passar. Aí, ex-banqueiro gasta 295 mil para se transformar em mulher dragão, né? Um bom mineiro olha e fala, 295 mil? Quanto de pão de queijo não dava para comprar com isso, né? Mas tem gente que prefere virar um dragão. Tem gente, por exemplo, pode passar, que se sente uma criança, mas é um adulto. Homem transgênero abandona a família para começar a vida nova como criança de 6 anos de idade. Ele deixou para trás uma mulher e 7 filhos. Passa, por favor. Olha lá, que bonitinho. É. Imagina chegar na sua casa. Marido, adotei um neném. Cadê o neném? Está lá fora. Lá fora? O neném anda. Pode entrar, neném. Aí entra. Oi, papai. Mas enfim, né? Agora, vivendo como uma criança de 6 anos de idade, Wolsit diz se sentir totalmente confortável com sua família adotiva, né? Eu não sei nem quem é mais doido, irmãos. Se um adulto sente a criança de 6 anos de idade, é uma família que adota um trem desse, né? Fala, ah, vamos adotar uma criança de 42 anos de idade. Mas enfim, você pode parar e pensar, Nicolas, isso não é uma falsa equivalência? Não. Sabe por quê? Porque quando você altera realidades, você tem um princípio aí. Aquilo que eu me sinto, eu me torno. Um princípio, para ele ser pleno, ele tem que ser aplicável a tudo. Nós temos, por exemplo, um princípio nos 10 mandamentos, né? Amar a Deus acima de todas as coisas, isso é um princípio. Por quê? Porque é aplicável a tudo. Você tem que amar a Deus acima do seu time, por exemplo, São Paulo. Você tem que amar a Deus acima do Palmeiras. Você tem que amar a Deus acima da sua esposa, inclusive, dos seus filhos. Amar, inclusive, até mesmo com sua própria vida, porque você não tem que morrer por ele. Então, um princípio é aplicável a tudo. Caso contrário, ele não é um princípio pleno e não é um princípio. Então, aquilo que eu me sinto, eu me torno, você tem que abrir isso para todos. Caso contrário, poxa, por que você está me privando de me tornar aquilo que eu me sinto? Aí eu te pergunto, olha a confusão que isso ocorre na realidade. Porque existe uma realidade, irmãos. Hoje tá uma loucura, né? Eu falo para a pessoa, olha, isso aqui é uma garrafa. Ela, não, isso é a sua opinião. Você fala, não, moça, isso aqui é uma garrafa. Não, mas eu acho que é uma bola. Aí você fala, então tá bom, né? Tá bom. Se esse cara aqui que se sente uma criança fizer sexo, né, com um menino de 6 anos de idade, vai ser pedofilia? E aí? Sim ou não? Sim. Amém. Tem muita gente que não respondeu. É uma forma empírica de te mostrar um perigo da ideologia de gênero. Você nega a realidade. É uma atividade, você ficar negando toda hora a realidade. Você vai entrar dentro de um banheiro, tem um homem, se é mulher, vai um homem entrando. Ele fala, não, mas eu sou mulher. Aí você fala, ah, é mesmo, né? E você está olhando uma coisa que não é, mas você nega a realidade. Esses dias saiu um vídeo de um trans indo numa depilação, né? Como é que fala? Não é a laser, não, a cera, né? E aí chegou lá e falou, olha, eu quero me depilar. A mulher, tá bom. Aí ele, mas eu sou trans. Aí ela, olha, a gente depila só mulheres. Ele, não, mas peraí, eu me sinto uma mulher.
A moça: mas moço, eu não sei depilar isso que você tem. Eu sei depilar aquilo que a mulher tem, é sério. E aí, meu irmão, ou seja, se você não sabe depilar as coisas que o homem tem, você é um transfóbico. Se obrigaram a depilar a parada do cara, caso contrário, você é um transfóbico. Então, é a negação da realidade a todo momento. Por exemplo, por que vocês falam, sei lá, que eu não tenho 2 metros de altura? Essa risada machuca. Né? Ah, você não tem 2 metros. Né? Eu sei. Né? Imagina, você aí, né, fala: nossa, vou começar a academia amanhã. Não, não vou não. Quer saber? Eu estou me sentindo com 5 quilos a menos, né? Não, não adianta, irmã. Não. Eita glória, não vai funcionar. Né? Imagina, imagina. Imagina uma pessoa que: ah, eu me sinto, eu sou transmilionário. Você consegue me dar 1 milhão que eu sinto que eu tenho, né? Hoje eu cheguei pro menino, ele tem olho azul. Falei: você sabia que eu tenho olho azul também? Ele ficou assim. Falei: não, eu sou um trans olho azul. Eu me sinto de olho azul, né? Imagina, você chega na igreja, aí você peca e fala: não, eu me sinto um não pecador. Chegar para Deus: não, Deus, mas eu me sinto Jesus. De Jesus, ô, meu filho, seu lugar tá lá embaixo, né? Assim, é loucura, né? A gente não pode negar a realidade ao nosso bem-estar, né? A nossa vontade, existe uma realidade. Qual que é o perigo disso? Muitas vezes é cômico, mas isso tem um perigo, irmãos. Você não está entendendo. Você não está entendendo. Porque nós temos uma verdade, amém? Só que alguém pode chegar e falar assim: isso aqui é a sua realidade, mas ela não é a minha. E você não pode ficar impondo isso para as outras pessoas. O evangelho, ele não é um evangelho impositivo. Inclusive porque Jesus chega e fala para você: ó, bata a porta, né? E eu vou abrir. Ou seja, você bate a porta, você busca. Se buscar de todo coração, você vai achar ele. Então não é impositivo. Deus não chega para você na marra e fala assim: me aceita. Não, você vai até ele. Agora, olha só que loucura. Hoje, se você discorda de alguém, você se torna um intolerante, um homofóbico, um monte de coisa. Sabe o que isso significa? Eles estão fazendo algo com a gente, irmãos, cristãos, e nós somos corpo de Cristo. Então, cada um tem sua função. Antes de tudo, o que eu estou falando aqui para você nessa noite, eu não estou falando que tem que ser temas de todos os cultos. Eu não estou dizendo que isso aqui é, digamos assim, o evangelho por completo só. Só tem que pregar isso, caso... Não. Eu fui chamado para uma coisa. Um foi chamado para falar mais sobre a graça. O Luciano Subirá, por exemplo, fala muito sobre a graça. Eu gosto demais dos livros dele. Outra pessoa, o C.S. Lewis, ele fala sobre outras coisas. O Timothy Kelly fala sobre outras coisas. John MacArthur fala sobre outras coisas. Dá umas pedaladas em algumas coisas, mas fala algumas outras coisas, né? Ou seja, cada um fala sobre uma coisa. Agora, eu vou deixar de falar isso? Eu não vou, sabe por quê? Porque senão vai ficar um vácuo gigantesco. E isso me incomoda. Porque talvez nós não estamos percebendo o que está acontecendo com o povo cristão. Já percebeu que hoje, você sofrer preconceito, não é você falar que você é gay? Você fala o quê? Sou cristão. Eu sou contra o aborto. Eu sou homem. Eu sou mulher. Eu acho que de fato existe uma família onde entre o homem e a mulher é o plano perfeito de Deus. Irmão, já era. Vai estar um X na sua cabeça, sua vida inteira. Sabe o que está acontecendo? Rotulação nossa. Eles estão nos rotulando. O cristão hoje em dia é o quê? Careta, machista, opressor, homofóbico, intolerante, ele é preconceituoso, ele é genocida. É o que mais? Ele é chato, ele é um monte de coisa. Irmãos, tira a palavra cristão e pensa numa pessoa que é tudo isso. Intolerante, chata, preconceituosa, criminosa, genocida. Se uma pessoa dessa desaparece da sociedade, a gente vai aplaudir. Porque afinal de contas, ninguém quer uma pessoa dessa no nosso meio. Eles estão nos rotulando, nos matando culturalmente para depois nos matar fisicamente. Você acha que eu estou brincando? Você acha que eu estou... Ah, não, espera aí, você está alertando a igreja de uma coisa que nem você acredita. Irmãos, lá na Venezuela, ninguém acreditava que ia chegar nesse ponto. Venezuela é o maior país com reserva petrolífera no mundo. Eles poderiam ser uma nação riquíssima. Eram, inclusive, a nação mais rica da América Latina em 1990. Na década de 90, agora. Você acha que com a gente vai acontecer como? A gente lê a Bíblia e fala assim: ah, eu li, mas não acredito muito não. Segundo Timóteo, fala o quê? No fim dos tempos, muitos serão mais amantes dos prazeres do que amigos de Deus, tendo aparência de piedade, mas negando o seu poder.
e fala assim: eles odeiam, eles não amam a família, eles são mais amigos, né, do mundo do que amigos de Deus, são caluniadores, presunçosos, arrogantes, blasfemos. E lá em Gálatas, a Bíblia já alertava sobre as pessoas que iam perverter o Evangelho. Sabe o que isso quer dizer? Pessoas dentro do nosso meio vão nos perverter. Por quê? Não dá certo matar de fora para dentro, tem que ser de dentro para fora. Você vai olhar algo e vai falar assim: não é a Megan Fox, pode ser uma varoa geminiana. E você fala: opa, talvez faça sentido o que ela está falando, com uma aparência do bem. Toma cuidado com as pessoas que estão confortando o seu ouvido, mas que estão machucando o coração de Cristo. Nossa, amo a música desse cara. O que a música dele está direcionando o povo cristão? Nossa, mas eu amo os posts dessa menina. O que essa menina está conduzindo o povo cristão? Para pensar nisso. Caso contrário, sabe o que vai acontecer? Nós seremos aos poucos destruídos por dentro, sem que a gente perceba. E aí a pessoa que talvez que fala um pouco mais alto é considerado louco, sendo que aquela que fala mansa está direcionando um monte de gente para o inferno. Irmãos, se ser maluco, se ser doido, se ser intolerante, ser extremista, é falar que uma pessoa não pode ser cristã e apoiar matar uma criança dentro do ventre, eu sou extremista. Caso contrário, amém. Caso contrário, a nossa regra já não passa mais ser Cristo, né? Lá em Salmos, a Bíblia fala que Deus se ira todos os dias. Uai, Nicolas, essa Bíblia eu nunca li, não. Pois é. A Bíblia, inclusive, fala, né, que ele... A gente não canta que ruja o leão. Aí fala, ele ama a justiça e odeia a iniquidade, né? Iniquidade é aquilo que não está, ó, de forma igualitária com ele. Sabe o que isso quer dizer? Ele odeia a iniquidade. Lá em 1 João fala, olha, aquele que vive no pecado, eu nunca vi nem o conheço. Sabe o que isso quer dizer? De que as coisas estão nos influenciando aos poucos, e a gente está sendo, ó, colocado ali numa água morna, e não estamos percebendo que nós estamos em guerra. E eu estou ficando maluco com isso, irmãos. Eu não estou brincando. Eu viajei nesse começo do ano para alguns países fora do Brasil, e eu vi coisas que eu falei assim: Deus, não transforma o Brasil nisso, pelo amor de Deus. Sabe por quê? Lá nos países tem tudo. Gasolina não está tão barata por conta da pandemia, mas gasolina, infraestrutura, saúde, educação, tudo funciona, irmãos, tudo de ponta. Mas vai ver como que está o âmbito moral desses jovens. Eu morei um ano na França, em 2008. Naquela época, já tinha meninas de 12 anos de idade que não se diferenciavam muito de prostitutas, na minha sala. Meninas que, assim, meninos que bebiam vodka como se fosse água, e tudo normal. Lá na França, eu lembro que a única igreja que a gente achou foi uma assembleia pequenininha, tinha 12 pessoas ali. Se somasse a idade de todo mundo, dava uns 1.200 anos, porque era só pessoas mais idosas. Sabe o que isso significa? Que nós não estamos conseguindo ganhar os jovens. Por quê? Porque o mundo está seduzindo muito mais eles. Sabe por quê? A gente está com medo. Medinho de falar uma coisa e chegar e você ser taxado de algo. Agora, olha onde pode chegar isso, a destruição da realidade. Esse vídeo aqui são duas crianças conversando sobre Jesus Cristo. Graças a Deus essa mãe gravou, porque senão a gente não acreditaria nisso. Mas, passa aí para mim, por favor, duas crianças falando sobre Jesus Cristo. Passa aí. It's a bit about God, so everyone in the world loves him, but not me. I don't know. Me? Yes, you do. But I don't love him. I don't know a lot about him. So, that's it. Number one. Jesus. Yes, that's your number one. So Violet. What? I'll give up. He's buying and not buying me. I know that. But actually two. Did they teach you that at school? Yes. Oh, they did. That is not true. They do not teach you that at school. Why would you think Jesus is bi? We learned it at school. That's a lie. Because he loves everyone in the world. Okay, and why is he non-binary? Aí, pode parar aí. Irmãos, essa criança acabou de afirmar que Jesus é bi, não binário. Ele gosta tanto de homem quanto de mulher, mas não se considera nem homem e mulher, porque ele usa vestido e ama todo mundo. Se isso não machuca o seu coração de forma profunda, é porque talvez você não sabe nem qual de fato é a própria identidade de Jesus Cristo.
Eu falo isso nas minhas ministrações porque eu quero retomar a real identidade de Jesus Cristo. Jesus Cristo, ele não é gay, ele não é travesti. Jesus Cristo é o nosso bom advogado. Ele é o Cordeiro Santo, sabe? Ele é o nosso Emmanuel, ele é Deus conosco, ele é Príncipe da Paz. Ele é o nosso Senhor dos Senhores, ele é o nosso Rei dos Reis. Ele é aquele que nos tirou de um lamaçal de pecados, irmão. Ele é o leão da tribo de Judá, esse é o nosso Senhor. Mas ninguém está ouvindo, porque não tem ninguém falando. E está precisando de hoje os bons terem a ousadia dos maus. A gente olhar e falar assim, peraí, não vou deixar com que essa criança ache que Deus, que Jesus é um gay. Eu vou falar para ela de fato quem é Jesus. E aí você olha as coisas culturais destruindo a identidade de Jesus e você acha que é implicância de direita, implicância de ativismo. Nossa, toda hora é isso, irmãos. Toda hora nós estamos em guerra. Toda hora nós estamos em guerra. Toda hora chega uma coisa mesmo para mim, eu falo, misericórdia, preciso mostrar isso para as pessoas, porque talvez nem todo mundo está atento a isso. Muitas das vezes eles não conseguem destruir a sua identidade, a identidade de sua família, mas eles estão destruindo a identidade de Jesus. Como? Culturalmente. Estão colocando Jesus como um travesti na parada LGBT aqui em São Paulo. Estão colocando Jesus em filmes, como Na Porta dos Fundos, Jesus como um adolescente que frequenta prostíbulos, que vai lá nas prostitutas, Jesus como um homossexual. É claro, irmãos, que a gente percebe uma tentativa bem nítida de fazer o quê? Desvirtuar a identidade de Cristo. E o que, que a gente está fazendo? Fazendo uma guerra contra eles? Não. Deixa eles virem. É gradual. E daqui a pouco coisas dentro da igreja estão surgindo. E a última arma que eles utilizam, e eu quero falar aqui diretamente, são com todos, mas especificamente também com as mulheres. O feminismo, irmão, irmãos, irmãs. Eu ia falar irmãs com irmãs, né, mas a gente não fala em gênero neutro, né? Irmãos, acaba que tem entrado de um jeito tão sutil dentro da igreja, que talvez você nem perceba. Eu não vou falar de aborto, porque acredito que todos nós somos contrários ao aborto. Amém, irmãos? Amém. Amém. Se você não é, ó o jabá, aqui, ó. Vai ler isso aqui, tem curso, não só meu, tem da Ana Campagnolo, tem um monte de gente que vai te explicar um monte de coisa. Eu não tenho tempo aqui para poder ficar te explicando uma coisa tão óbvia que você que está de 10 anos aí já deveria saber, tá? Não seja um cristão Peter Pan, que não quer crescer. Toma tenência na sua vida, né? Aí o que acontece? Você olha, irmãos, o aborto, você fala, peraí, o aborto não me pega. Eu vou matar uma criança dentro do ventre? Mas talvez algo tenha te pegado, que provém do feminismo. Sabe o que que é? De colocar como se a maternidade fosse quase algo demoníaco. Colocar como se a maternidade fosse algo terrível de acontecer. Talvez a pior coisa que você possa ter na sua vida como mulher é ter um filho. Nossa, fiquei grávida. Você fala, mas peraí, como que a Bíblia trata os nossos filhos? Herança do Senhor. Hoje, olha, Chesterton diz, né, que o feminismo trouxe a ideia maluca de que a mulher, ela é livre quando ela está sobre o jugo do seu chefe, mas ela é uma escrava quando ela está na submissão do seu marido. Uma pessoa que olhou dentro do seu olho no dia do seu casamento e disse, olha, eu te amo e só a única coisa que pode nos separar é a morte. E você se sente escrava com ele, mas se sente livre com o seu chefe que você nem conhece, não tem relação com ele. Ou seja, não vai te pegar sobre aborto, mas sabe o que talvez está te pegando? E não somente as mulheres, mas os homens também, te desestimulando a ter filhos. Quem tem um filho aqui, levanta a mão. Quem tem dois? Quem tem três? Quem tem quatro? Olha os remanescentes. Quem tem cinco? Cinco, quem dá mais? Quem dá mais? Tem ninguém com cinco, irmãos? Não, né? O de quatro, levanta a mão aí. Os quatro filhos, aí. Qual que é o nome do senhor? Como? César. Você tem noção que o César, ele tem quatro vezes mais herança do Senhor do que você que tem um filho? Olha que incrível, glória a Deus! Glória a Deus, César! Deus abençoe sua vida! Olha que show! E hoje em dia, a gente olha para alguém que, não, só quero ter filhos quando depois que eu curtir a minha vida. Jordan Peterson fala algo interessante, ele fala, olha, eu nunca vi pessoas se arrependendo por terem filhos em demasia, né, em maiores quantidades, mas eu sempre vi pessoas se arrependendo por nunca terem tido filhos. Comece a olhar para a sua vida e fala, o que que eu estou construindo? Ter filhos é fácil, irmãos? Mas você se arrepende de ter seus quatro filhos, César? Não. Sabe o que quer dizer os filhos?
a herança do Senhor. Sabe o que é herança? Como dinheiro. Você deixa para alguém usufruir daquilo. Filhos, de fato, são difíceis de ter. Hoje, talvez até um pouco mais difícil, porque a mulher trabalha, tem vários afazeres, não consegue ali ficar por conta, tem tantos problemas, né, colocar um filho hoje no mundo. Mas, quando você compreende que o filho, ele é uma herança do Senhor, e de que você deve sacrificar a sua vida, as suas vontades por ele, você vai entender a finalidade da sua vida. E hoje, sabe o que está acontecendo? Se eles não conseguem matar uma criança dentro do ventre, impedir com que ela venha à vida, ele desestimula você a não ter filhos. Sabe o que é isso? Não tem herança do Senhor, você vai ser mais feliz. Será? E aí as mulheres estão preocupadas com tantas coisas, em ter um corpo maravilhoso. Não estou dizendo que você não possa buscar isso, mas isso não é o foco e o propósito da sua vida. Ah, porque eu quero ter uma carreira incrível, um emprego, ter um trabalho. Tudo bem, trabalhe para a glória do Senhor, preocupe com a sua saúde também, tenha o corpo que você quiser, mas se você está colocando isso em detrimento da herança do Senhor, eu não sei até que ponto isso esteja correto. Por que eu quero dizer isso? Porque isso é perigoso, está entrando dentro da igreja. Enquanto os islâmicos têm a taxa de natalidade dos países dele de 8, na Europa, por exemplo, é 1,26. Eles não chegam nem a ter a 2 filhos. E aí a gente está simplesmente abrindo mão da nossa família. Olha que loucura. E depois você pode chegar lá na sua quase velhice e falar: poxa, eu podia ter tido mais filhos, poderia ter minha casa aqui cheia. E sabe o que acontece? Isso vai tirando sonhos de você. Isso vai tirando planos de você. Talvez você sempre sonhou em ter uma filha, ter um filho, e você simplesmente fala: não, não vou achar um homem mais, porque todo homem, ele é opressor, todo homem, ele está inserido numa sociedade patriarcal, e aí o homem, da mesma forma, olha para as mulheres: não, as mulheres são tudo lixo, as mulheres só se preocupam com elas mesmas, são traidoras, eu não quero isso mais para você. E aí acaba que você deixa de formar uma família, não por matando ela fisicamente, mas deixando com que o diabo roube os seus sonhos. Você está trabalhando para o quê? Você está estudando para o quê? Nossa, mas hoje eu não tenho uma condição para poder ter 2, 3, 4 filhos. Você fala isso porque talvez você tenha condição. Irmãos, minha avó, por parte de pai, ela teve 12 filhos. 12. Aí eu te pergunto: você preferiria ser o 12º filho de uma família pobre ou nunca ter nascido? Nossa, isso machuca meu coração, porque assim, os meus maiores sonhos da minha vida, de fato, é ter filhos. E eu fico imaginando o rosto deles. Fico assim: poxa, como que será que é meu filho? Como será que eu vou criá-lo? O que mais a gente pode fazer na nossa vida é conduzir os nossos filhos até o céu. E muitas vezes os pais estão transferindo isso para o Estado, para o professor, para um vídeo do Bolsonaro. Irmãos, quem tem que educar os seus filhos são vocês, são os pais. E aí eu fico olhando e falo assim: poxa, o meu sonho, por exemplo, é ter 4 filhos. Aí eu falo: mas se Deus quiser me dar um 5º filho, e eu não quiser simplesmente por uma vontade minha, não quero ter meu 5º filho, se eu não sou, que eu não vou saber como ele é nunca. Eu posso viajar, irmão, mas é uma viagem santa. Eu fico assim: e se o meu 5º filho for o Neymar? Tô brincando. Se o meu 5º filho for uma pessoa que vai evangelizar nações, você acha que está na mão de você mesmo falar: ai, eu quero ter 2 filhos e acabou. Ai, quero ter 1 filho e pronto. Não, dá trabalho demais. Bota uma galinha pitadinha ali nele e ai, glória a Deus pela galinha pitadinha. Irmãos, e se sua mãe tivesse pensado assim de você, hein? Ainda bem que sua mãe não é abortista, né? Ainda bem que a mãe do Justin Bieber não é abortista, né? Igual ele. Senão ele não teria nascido. Olha que loucura. Ele está militando para que ele não nascesse, né? Então toma cuidado com isso. E os papéis estão sendo completamente invertidos. Hoje uma mulher, ela busca um homem, né, e fala: nossa, eu quero um modelo de um homem tal. Aí ela pensa no Christian Grey, né, lá dos 50 tons de Satanás, né? Tem que ser aquele cara, ele tem que, nossa, ser um, meu Deus, né, um leão. Irmãos, aí as mulheres, né, os homens, né: nossa, eu quero uma menina que seja igual aquela menina do TikTok. Se ela não tiver aquele corpo, aquela cor, para mim não serve, né? Irmãos, de onde você está tirando isso, né?
A Bíblia fala, por exemplo, sobre Davi conversando ali com Salomão e fala: olha, seja forte e seja homem. Sabe quais estão sendo hoje os símbolos de homens que a gente tem? Homens que pedem desculpa por serem homens. Ai, é todes que fala, né? Nossa, irmãos, que Deus ele alcance o Fiuk, mas Fiuk não é influência de homem. Sabe que influência de homem, para mim, é um cara igual o Davi que fala assim: peraí, quem que é o cara que está falando aqui contra o meu Deus? Nós vamos decepar esse cara. Eu estou falando para você pegar em arma daqui a pouco, né? Vereador bolsonarista pede para matar infiéis. Não é isso, não. Estou falando disso, não. Eu estou falando para muito do seu relacionamento com Cristo diz respeito a quanto ao ataque ao evangelho te ofende. Se nunca te ofende nada, isso quer dizer que você não tem relacionamento nenhum com Cristo, porque amigo briga, amigo discute, amigo cuida, amigo conversa, amigo defende. Então, que tipo de amizade é essa? Que nós estamos vendo a masculinidade ser destruída, a gente, tá bom, deixa para lá. Estamos vendo a feminilidade sendo destruída e deixa para lá. Não, alguma coisa está de errada nesse mundo. E a gente tem que olhar para dentro da igreja e falar, qual o nosso papel está sendo em cima disso tudo? Dentro da igreja, uma mulher vai caçar um homem e fala, e aí, meu irmão, o que você trabalha? Eu jogo Free Fire. Se o seu trabalho é Free Fire, amém. Não estou destruindo seu sonho de ser jogador de Free Fire, não. Mas você só joga Free Fire o dia inteiro e vê chaves, irmão, você está caçando construir o que na sua vida? Se você é uma menina que só está preocupada com boate, antes de comer, aí tem uma foto da minha comida, hein? Só isso que é a sua vida? Você está buscando o que na sua vida, criatura? O que você quer? Você quer que alguém realmente se interesse por você dessa forma? Sendo uma menina que não tem relacionamento com Cristo? Sendo um homem que não sabe nada de Bíblia? Aí você para e pensa, né? Nossa, mas eu quero um homem que seja cristão, que seja isso, que seja aquilo, que seja bonito, que seja forte, que vai na academia, que não sei o quê. Esse cara, ele quer uma pessoa como você? Ele está pensando em você? Ou seja, ou você chega e fala, peraí, eu vou ser uma mulher, como a Bíblia diz, né? Mulher virtuosa, quem achará? O seu valor excede de rubis? E aí alguém vai achar, eu sou um rubi, alguém vai me achar? Ou eu vou ser uma pessoa simplesmente que vai ser igual ao mundo? E aí entra um monte de jovens dentro da igreja procurando pessoas sérias e encontra um monte de marginal, de homem que depois acaba o culto e vai conversar com uns 20 contatinhos da igreja, né? Manda mensagem, boa noite amor, encaminhar, amor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E a menina a mesma coisa, né? Não, tem menina que é sommelier de namorado, deixa eu ver qual que é melhor aqui. Ah, esse aqui é isso, esse aqui é aquilo. Irmãos, que tipo de exemplo a gente está dando para o pessoal lá fora? Né, divórcio já ficou normal lá fora e divórcio já ficou normal aqui dentro. Ah, não deu certo não, vamos divorciar. A coisa que tem que ter no seu casamento não é luz, não é comida, não é convidados especiais. O maior convidado e a presença que tem que ter é do Senhor. Aí você chega e faz um acordo, faz um selo diante de Jesus Cristo e termina por qualquer coisa. Qualquer coisa. Não vem me falar que, não, qualquer coisa. Isso já ficou normal também no nosso meio. Percebe que as coisas já entraram no nosso meio, a gente não está nem percebendo. Tem um vídeo de uma mulher que é absurdo, uma mulher vai casar, aí o cara fala, olha, repete comigo. Aí ela fala, eu vou te amar, na saúde, na doença. Você submissa ela? Submissa não. E está lá um monte de cristão rindo. Nossa, que legal, ela... Peraí. Sou eu que estou mandando, sou eu, pastor Valadão, quem está mandando ser submissa? A Bíblia? Só que a gente não sabe também o que é submissão. Porque a gente não lê a Bíblia, a gente não quer saber de nada, não quer saber sobre a etimologia, não está preocupado com isso. A gente quer simplesmente vir à igreja, se encher e sair, pecar e depois voltar. A gente usa a igreja como um filtro, né? Peca e depois volta. Ah, agora já estou limpo para poder pecar de novo. Deixa eu te falar. O que é que significa submissão? Estar submisso a uma missão maior, certo? Qual mulher vai ser submissa a um homem que não tem missão? Ou seja, um monte de homem frouxo, um monte de mulher também que não tem também missão, e aí os papéis com todos invertidos, né? O homem é o Fiuk, a mulher é a Rochelle e o filho fala todos. Olha que coisa linda, né? Mas amém. Irmãos, pode deixar aí o irmão do slide, no último slide para mim, por favor, para a gente finalizar. Qual que é a minha intenção aqui, né? Essas semanas, irmãos, foi uma luta espiritual tão absurda,
não somente lá no meu trabalho, mas assim, na vida em geral, que eu falei assim, meu Deus, alguma coisa muito boa tem para aquela lagoinha, porque estou sendo forjado aqui a fogo, né, a ferro. E o que, que eu quis aqui trazer para vocês? Que a política, ela não é eleições somente. O povo cristão, ele está tão preocupado só com isso, e está esquecendo que isso, se você... Você acha que vai viver até quantos anos, irmãos? Fala aí para mim. 80? 88? 90? Ainda mais? 100? 120? Né? Matusalém, 800 anos. Não vai dar. Irmãos, suponhamos que a média do brasileiro é 75 anos. Suponhamos que você viva até os 80 anos de idade. Quanto que você já viveu disso? Se você tem 20, você já viveu 25% da sua vida. Talvez você não viva os 100% que você imagina que seja. A pergunta é, você trocaria 80 anos por uma eternidade? Então por que, que as coisas que estão acontecendo hoje no nosso meio estão fazendo com que a gente perca a nossa fé? Olha que loucura. O Ronaldo, quem conhece o Ronaldo Fenômeno? Ronaldo, comprou o Cruzeiro. Ele tem mais fé que a gente. E isso porque eu sou cruzeirense. Ele olhou o time todo quebrado e falou assim, vamos comprar e vamos levantar. A gente olha para o mundo e a gente desanima. Nossa, se o fulano de tal ganhar, acabou as coisas. Ei, quem diz que nós somos atrelados às circunstâncias terrenas? Se X ganhar, se Y ganhar, sabe o que, que muda? Muda várias coisas no campo político, no campo material. Vai ser talvez aí mais sal. Vai desacelerar o processo de podridão. Mas, no âmbito da corrida, que está descrito lá em Coríntios, não muda absolutamente nada. Sabe por quê? Porque não é um voto que a gente está para poder ter um propósito aqui. Não é uma urna que é o nosso propósito. Não é uma campanha política. Sabe qual é o nosso propósito aqui? Conduzir pessoas a Cristo e conduzi-las a escrever uma história diferente. Esse é o nosso propósito. Ou seja, não importa as coisas que estão acontecendo não devida proporção. Por quê? Porque nós já lemos isso aqui. No final das contas, isso vai dar certo. Nós já vencemos essa guerra. Só que eu quero mostrar para vocês que nessa guerra, você é um soldado. Você deve prestar contas a um general. Que no fim das contas, irmão, você não vai prestar contas. E presta atenção nisso aqui. Você não vai prestar contas ao seu chefe, ao seu marido, à sua esposa, aos seus filhos. Você vai chegar... Para pensar nessa cena. Você vai ter que chegar diante do nosso Senhor. Diante, sabe, da face dEle. Vai apresentar as coisas diante dEle e falar assim, Senhor... Está aqui minhas mínimas obras. Aquilo que o Senhor mandou eu fazer, eu fiz, sabe, com o coração. Sendo imperfeito, sendo falho, mas aqui está. E o Senhor vai olhar para você e vai falar assim, servo valoroso. Você foi aprovado, parabéns. Venha participar da ceia comigo. Esse é o nosso propósito. Só que, irmãos, pode aplaudir o Senhor, glória a Deus. A Bíblia, irmãos, lá em 1 Coríntios, capítulo 15, 19, diz, se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos os mais infelizes de todos os homens. Você pode depositar esperança em pessoas, isso é válido. Você ama sua família, você deposita esperança nos seus filhos, talvez aí num político, o que seja. Mas depositar toda a nossa esperança em alguém... Você está fazendo errado. Porque toda a nossa esperança ela deve ser depositada numa fonte que é inesgotável, que se chama Jesus Cristo. Porque Ele sempre vai conseguir emanar força para você. Então eu não vim aqui pedir voto para ninguém. Ah, eu jurava que você ia falar do Bolsonaro. Não. Ah, você não vai falar das urnas eletrônicas, do STF, das eleições que estão chegando, vai indicar o que a gente tem que votar. Você não vai expulsar aqui demônio de feminista? Não, irmãos. Não vou. Sabe qual é o meu papel aqui? É te alertar, te sacudir e falar assim, desperta tu que dormes. Porque há um propósito dentro de você, que talvez está parado, e você é importante nessa guerra. Deus, Ele te criou com um propósito. Você não sabe que Cristo, quando Ele estava ali antes de ser crucificado, Ele transpirou sangue de tão difícil que foi. Porque Ele sabia o que estava vindo por na frente. Ele ia carregar todos os pecados da humanidade. Isso não tem na Bíblia, mas imagina. Uma dramaturgia aí onde Jesus está caminhando ali para a cruz e passa você ali.
na mente dele. Olha os pecados aqui do João, olha os pecados aqui da Maria, olha os pecados aqui do Fernando, olha os pecados aqui da Priscila. Mas eu vou levar isso tudo para a cruz. Imagina se Cristo não tivesse se posicionado. Imagina, não vai ser muito difícil, eu vou ser crucificado, não vai dar. Pai, se possível, passa de mim esse cálice. Foi difícil para Jesus, não foi fácil. Mas um soldado, ele não está preocupado em cumprir as suas vontades. Um soldado, ele não está preocupado em ser feliz. O objetivo da sua vida não é comprar um carro. O objetivo da sua vida não é comprar um tênis. O objetivo da sua vida não é atingir a felicidade a qualquer custo. O objetivo de um soldado é cumprir uma missão. Sabe o que isso quer dizer? Que você foi chamado aqui hoje para poder ativar um propósito. Para você olhar para dentro de si e falar assim: Deus, eu estou aqui. Senhor, me usa. Porque não existe outra coisa que você possa fazer. Senhor, para onde eu irei? Só tu tens a vida eterna. Para onde você vai, irmão? Onde você vai buscar uma água, uma cisterna aqui? Nunca mais, se você beber, você vai ter sede. Você vai ficar bebendo água em outras cisternas? Não. Nós vamos beber de uma água de vida eterna, que nunca mais vai dar sede. Uma água que vai emanar, rios que vai correr por nós. Mas para isso você precisa compreender o seu propósito. Falar: Senhor, eis-me aqui. A Bíblia fala em Malaquias que o povo estava se reunindo para poder combater uma guerra. Chamou as crianças até de colo. Eles ficaram posicionados em frente à cidade, homens, mulheres, crianças de colo, para poder esperar a guerra que estava por vir. E a Bíblia fala assim: tu, levanta-te e cumpra o teu propósito. Se você quer cumprir um propósito, seu coração está assim queimando, o Espírito Santo está assim: Senhor, eis-me aqui. Eu quero que você faça igual a Malaquias. Eu quero que você levanta-te agora. Levante, pode levantar. Porque nós vamos ter um momento aqui agora de oração, um pelo outro. Sabe por quê? Nós somos corpo de Cristo. Nós somos pessoas aqui que estamos voltados a um propósito muito maior do que qualquer outra coisa, inclusive até mesmo a nossa vida. E hoje vai ser um dia decisivo na sua história. Um dia onde você parou e entendeu, falou: opa, não posso ser omisso. Eu tenho que tomar uma posição. Nunca é tarde para você se posicionar. Talvez você tenha aí 10, 15 anos de vida com Cristo. Quais são os frutos que você tem dado? Talvez você está com pecados até hoje que não saem de você. Nós vamos orar para que esses pecados sejam libertos essa noite. Nós vamos orar aqui nessa noite para que você, mulher, tenha força se você estiver precisando de força. Irmãos, o Espírito Santo de Deus está aqui. Olha a oportunidade que você tem de falar: Deus, eu quero tomar uma posição que vai mudar o rumo da minha vida por completo. Eu não sei qual foi o dia que uma pessoa aceitou Jesus, como por exemplo Billy Graham, e mudou toda a história de uma nação. Eu não sei qual foi o dia que o Márcio Valadão decidiu e falou: Senhor, eu vou atender o seu chamado. E olha quantos frutos nós temos aqui de uma pessoa que decidiu atender ao chamado de Cristo. Quantas pessoas estão deixando de ser influenciadas por conta da tua omissão? Talvez uma pessoa que está lá, ó, lá embaixo no teu nível de influência, seria alcançado por Cristo. Essa pessoa salvaria pessoas dentro do ventre. Seria uma ativista pró-vida. Seria um pregador. Seria um evangelista. Seria uma pessoa que queima por Deus. E aí você fala: não, o pessoal vai me achar louco. O pessoal vai achar que eu sou religioso demais. Toda hora falam sobre Jesus. Irmãos, o teu propósito, ele vai te incomodar. O teu propósito, ele vai fazer com que você não consiga, sabe, ser mais o mesmo. Você tem que falar hoje para a noite, hoje para Deus, nessa noite seguinte: Deus, não sou eu que vive mais em mim, é Cristo que vive em mim. Então, muito mais, irmãos, do que um arrepio, muito mais do que uma música, isso você está sentindo aqui não é clima, não é vibe, não é horóscopo, não é energia.
O que você está sentindo é o Espírito Santo te convencendo, dizendo para você: olha, caminhe em direção ao alvo que é Cristo. Vai ser difícil, vai ser duro, mas Ele nos prometeu: olha, no mundo tereis aflições, mas eu venci o mundo. Glória a Deus! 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 A Ele é toda honra, a Ele é toda glória, a Ele é todo domínio, toda majestade. Nós vamos declarar agora para Cristo que nós, como nação Brasil, nós vamos ser pessoas que não vamos ser conhecidos como pessoas de carnaval. Nós não vamos ser conhecidos como pessoas que têm bares em cada esquina. O Brasil não vai ser conhecido como um povo corrupto. O Brasil não vai ser conhecido como pessoas promíscuas. Mas o Brasil vai ser conhecido. Glória a Deus, que canta na Barais. O Brasil vai ser conhecido como pessoas que influenciaram toda uma geração, que vai ser o celeiro de missionários, que vão ser jovens, que vão ser mulheres, que vão ser homens, que vão influenciar a nação e o mundo inteiro. Hoje, nessa noite, nós vamos dar um basta às coisas que estão entrando na igreja. Nós vamos dar um basta à sua mornidão. Você vai dar um basta àquilo que tem te impedido. Eu quero que você escolha uma pessoa que está aí do seu lado, para você orar por ela. Coloque a mão aí na pessoa que está do seu lado, porque juntos nós somos mais fortes. E eu quero que você pergunte algo para essa pessoa. Se você não conhece ela, está tudo bem. Pergunta para ela assim: qual é o seu propósito? Agora compartilha com a pessoa. Compartilha com essa pessoa qual é o seu propósito.